A dancinha da vitória. Opa! Aqui. Eu vou lá em cima limpar uma calha lá, que ontem eu desentupi a calha, né? Aí já tava entupida, eu vou testar com água. Tá com água na calha? É, porque meu serviço é tudo garantido, meu serviço é tudo bem feito. Aí é coisa boa. Você tem que fazer um negócio que a gente gosta, né? Aham, Pastor, sei. feira, trabalha com encanamento, vocês precisam de encanamento aí, pode deixar. Eu vou subir com o balde d'água nas costas. Eu coloco lá pra testar o canto. Eu fiz a bolsa. É, aquela bolsa. Beijo. Vou buscar o milagre, mas. Amém. Olha, eu vou subir aqui devagarzinho, com todo cuidado, com a experiência qualificada, tá, gente? Pelo amor de Deus, não derruba esse balde, hein? Não, tá seguro, aqui é 50 anos de experiência. Sei. Entendeu? E é eu. Segurança aqui em primeiro lugar. Aí sim, hein? Olha, vamos sorvete. Entendeu? Sim, tô vendo. Tô vendo. Você vai morrer. Mas é seguro prender na escada? Homem? O bala. Ô, cara burro. Segura a bala. É, eu vou segurar o balde mesmo. Pegar de novo, né? Quebrou a asa. É. Complicado, hein? Vamos, desliga isso aí.